E aí galera, beleza? Começando mais um vídeo aqui, é o seguinte. Hoje, como tava chovendo o dia inteiro em Nova York, a previsão foi de chuva o dia inteiro. O que a gente resolveu fazer? A gente resolveu vir no outlet que tem aqui em New Jersey, tá? Fazer umas compras e depois a gente vai ir num lugar pra gente atirar, tá? Inclusive, a gente tá a caminho agora do lugar de tiro. A gente tá aqui no Uber. E é o seguinte, aqui é a cidade de Newark, em New Jersey. E aí galera, vamos começar uma Glock 9mm para começar, e depois a gente vai pegar um fuzil. Qual fuzil que é, Diego? Qual é o fuzil que a gente vai tirar? A15. O R15, né? O R15. Eu vou filmar pra vocês aí, aqui tá os armas. O vídeo aqui tá da hora, hein? Aí galera, aqui é a Glock, ó. Rivera. I got it. Okay. So on ammo, target. Yep. Just take one target and throw it up whenever you Aí galera, agora o Diegão tá carregando ali a Glock. Viu? Mas é melhor carregar ali, mano, que fica duro pra caramba o negócio. Aí galera, tem a Glock aqui, ó. Aqui essa daqui é a bala do... Agora vamos tirar aqui.
aqui errei aqui foi mais ou menos, tudo na cara.